E aí, família, tudo verde com vocês, né? Verde porque vencemos. Até então, somos líderes do Campeonato Brasileiro, porque o jogo entre Bragantino e São Paulo não aconteceu ainda, né? Então, por enquanto, estamos aí no topo da tabela. Importante, né, gente? Mas vamos falar sobre esse jogo entre Sport e Palmeiras. Tem muita coisa a ser dita aqui. Queria pedir apenas o apoio de vocês, deixando o like, se inscrevendo aqui no canal, ativando o sino de notificação também, assim você não perde nada, nenhuma informação, nada sobre o Verdão. Eu estou falando um pouco mais alto do que o normal, eu já falo alto, eu sei, mas é porque a gente tá aqui do lado, o pessoal tá fazendo bagunça o dia todo, então assim, eu preciso falar alto, senão vocês vão escutar o som e não vão escutar a minha voz, né? Então tamo junto, vamos falar sobre o Palmeiras, que é a única coisa que interessa. Tem informação também sobre o Luiz Adriano, tá? Então não vai embora aqui desse vídeo, fica comigo. Vamos lá, gente. Olha, confesso pra vocês que não é fácil, não é fácil fazer um pós-jogo quando o Palmeiras faz um joguinho pífio, né? Que a torcida tá feliz porque nós conquistamos 3 pontos, mas tá reclamando porque o jogo foi ruim. O mais engraçado disso tudo é que se eu chego aqui, pé da vida, reclamando, falando que o Palmeiras deveria ter sido um pouco mais efetivo, ter feito mais gols, vocês vão falar, tá cornetando, não tá satisfeita? Se eu chego aqui e falo que eu tô feliz porque nós estamos lá em cima, porque nós vencemos fora de casa, vocês vão falar, é, mas o time do Palmeiras não jogou nada, você tá aí passando um pano. Então, gente, é difícil, mas qualquer lado que eu for aqui, vocês vão me criticar, então eu vou dar minha opinião e você deixa a sua aqui se você não estiver satisfeito com a minha. É assim que funciona, né? Se eu for me estressar, eu vou ficar maluco. Então vamos lá. Vamos falar do primeiro tempo, do segundo. O primeiro tempo, baseado em gol do Palmeiras e preocupação quando o Marcos Rocha tomou aquele cartão amarelo que eu jurava que ele ia tomar o vermelho. Ele só não tomou o cartão vermelho, gente, porque querendo ou não, o pessoal falou, era o último homem, mas eles estavam na defesa, né? Eles estavam ali atrás do meio de campo, então se eles tivessem pra frente um pouco mais, com certeza o Marcos Rocha teria sido expulso. Tanto que o VAR nem chamou, aceitou, né? O juiz que estava perto do lance viu, mas aquela hora eu tenho certeza que qualquer torcedor do Palmeiras já ficou apavorado, porque inclusive foi antes do Palmeiras fazer um gol, fazer o gol, na verdade, e a gente ficou apavorado porque se a gente perde um jogador ali ia ser muito mais complicado. Eu venho questionando e falando pra vocês aqui, já faz alguns jogos, que o Palmeiras, né, vem jogando apenas um tempo. Ou o Palmeiras joga muito o primeiro tempo e cai no segundo, ou o Palmeiras joga muito o segundo e no primeiro não entra em campo. Tá sendo assim. É lógico que a gente critica, mas a gente tá feliz porque tá dando certo. Vencemos hoje, né? Vamos supor, vencemos no sufoco do Inter, mas vencemos. Então são pontos importantes no qual lá na frente você vai falar, aquele jogo sofrido, aquele jogo que eu critiquei a substituição da Bel, aquele jogo que eu questionei um monte de coisas, foi ruim, foi, mas fez com que a gente levantasse a taça do Campeonato Brasileiro, porque é um campeonato longo, gente. Então assim, importante, né? Ruim, tá ruim, mas tá bom. Podemos usar essa frase, acho que cai muito bem. É, o Palmeiras fez o gol com o Scarpa. Em um cruzamento do Danilo, pra mim hoje o Danilo jogou bem mais uma vez, muito bem, junto com o Scarpa também. O Scarpa fez mais um jogo bom, né, gente? O Scarpa tá sendo o cara do jogo em todos os jogos, eu venho falando isso, vocês já sabem, nem preciso elogiar tanto que vocês já sabem. E adivinha de quem saiu o lançamento? Dos pés do Felipe Melo lá de trás, lá da zaga. Quando eu falei aqui pra vocês que eu renovaria até mesmo com o Felipe Melo, na verdade eu cheguei a falar que eu estaria ali em cima do muro, que eu não sabia o que fazer. Por quê? Quando eu falo isso? Porque eu sei que o Felipe Melo não aceita muito ficar no banco, né? E pra ele, pra o Palmeiras renovar com ele, pra ele ser titular todos os jogos, não dá, porque ele joga 2, 3 jogos e tá cansado. Mas ele é um jogador importante. É um jogador que tem grandes lançamentos. Se bobear, um dos melhores jogadores de lançamentos, né? Que fazem esses passos longos no futebol brasileiro. Você não vê isso muito. E o Felipe Melo tem essa qualidade. Então, por isso que eu falo que seria importante ter ele pra compor elenco. Talvez fazer um contrato apenas de mais um ano. Conversar com ele. Falar que ele não vai ser sempre titular. Que ele vai estar ali apenas pra compor elenco. Eu acho que seria essencial. A minha opinião também. Mas se caso o Palmeiras não chegar a renovar com ele, tudo bem, né? A gente já sabe que o que ele pode fazer pelo Palmeiras, ele já fez. Enfim, é minha opinião sobre ele, eu quero saber a de vocês, então deixa aqui embaixo.
O Palmeiras em primeiro tempo teve mais oportunidades, mais intensidade, foi mais efetivo porque fez o gol. Depois que a gente tomou o gol, né, o Palmeiras deu uma seguradinha e aí o Sport chegou um pouquinho mais com perigo. Mas também nada que o Jailson precisasse fazer aquela defesaça, não. Então saímos do primeiro tempo vitoriosos. Antes de falar do segundo tempo, deixa eu dar a informação aqui do bendito que eu acabei de citar, gente, que tinha informação. Oh, meu Deus do céu, me sumiu o nome. Luiz Adriano. Eita, às vezes dá uns 5 minutos, me sumiu o nome do rapaz. Luiz Adriano, gente, por quê? Muita gente perguntando por que que o Luiz Adriano não jogou hoje, tá? Parece que ele sentiu algo no joelho, um desconforto no joelho. Eu não sei o que aconteceu com ele, eu sei que por isso ele não jogou, inclusive ontem também não treinou. Só que a torcida questionou bastante e parece, né, soa estranho, porque se ele jogasse hoje pelo Palmeiras, ele faria o seu 7º jogo. E se ele fizesse o 7º jogo, ele não poderia atuar em nenhum clube mais aqui do Brasil. E aí, inclusive, eu vi uma repórter, se eu não me engano, lá do Sul, dizendo que no Sul tá rolando a especulação que o Luiz Adriano seria trocado realmente pelo Galhardo e pelo Nonato, tá, gente? Não sabemos ainda se essa informação é verdade, mas depois desse, muita gente fala Miguel, né? Não sei se é Miguel, pode ser que seja a verdade. Já foi especulado há umas 2 semanas que isso ocorreria, mas depois esfriou, ninguém falou mais nada, inclusive, se eu não me engano, eu não lembro se foi presidente, técnico, alguma coisa, alguém lá do Inter falou que não tinha nada, nenhuma negociação. Acho que foi o presidente, falou que o Luiz Adriano não iria pro Inter, mas, né, às vezes você fala, mas às vezes você tá ali nos bastidores fazendo outra coisa. Então vamos aguardar para ver se no jogo do meio da semana ele não jogar também, né, e assim no final da semana também não, já sabemos o que está realmente acontecendo. E se essa troca acontecer, eu queria saber de você, torcedor, tá tudo bem ou não? Né? Trocar pelo Galhardo e pelo Nonato não é uma boa escolha do Palmeiras. Deixa aqui sua opinião, eu quero saber muito. Vamos lá falar rapidinho do segundo tempo, porque também no segundo tempo não teve muita coisa, né? Teve aos 17 minutos, se não me engano, teve uma grande chance ali do Sport, que foi um pouco melhor, pouco mais, né, bem melhor que o Palmeiras no segundo tempo. E a gente fala, ah, mas era contra o Sport, né? Era pro Palmeiras ter matado o jogo. E era, o Palmeiras perdeu essas oportunidades de matar o jogo. A gente sabe que o Sport está lá embaixo na tabela, mas por ser fora de casa, né, gente? A gente elogia porque o Palmeiras conseguiu 3 pontos e acaba sendo importante. Vai, a gente reclama, né? Eita, lasqueiro, o povo gritando aqui até umas horas. A gente reclama e fala, nossa, Bel, faz uma substituição, muda na equipe, o Palmeiras está precisando aí de um fôlego. Aí lá vem ele, bota o Willian, bota o Rony, bota o Danilo Barbosa. Tira quem? O Breno Veiga e o Scarpa. De começo, eu já teria tirado, era o Zé Rafael. O Zé Rafael, gente. Pelo amor de Deus. Vocês reclamam, né? Ah, o Palmeiras não tem que renovar com o Felipe Melo, não. Mas o Palmeiras renovou com o Zé Rafael, gente. Pelo amor de Deus, é complicado, né? E aí, ele não tirou de primeira, então, o Zé Rafael. Tirou o Veiga, o Scarpa e o Breno. Não teria mexido, não teria tirado o Scarpa. Mas eu até entendo que ele tirou o Scarpa. Porque o Scarpa tá numa intensidade de muitos jogos, né? Então, provavelmente, ele tirou o Scarpa. O Scarpa pra descansar um pouquinho. E também ali ele não colocou o time do Palmeiras pra trás, porque ele colocou o Rony e o Willian, né? Colocou 2 atacantes. E beleza, daqui a pouco ele mudou de novo e colocou o Gabriel Menino. E tirou o Zé Rafael. Aí enfim, ele tirou o Zé Rafael. Depois também ele fez a substituição mais questionada por todos, que foi a entrada do Vitor Luiz, né? E tirou o Deverson. Ter tirado o Deverson, tudo bem, né? Pra mim, tanto faz. Mas ter colocado o Vitor Luiz, eu já tava aqui agradecendo pelo Vitor Luiz não ter entrado de titular. Ele me coloca o Vitor Luiz. Gente, eu também não entendo as substituições, Abel. Não entendo, mas confio, porque às vezes dá certo, né? Enfim, mesmo depois das substituições, o Palmeiras continuou tomando um pouquinho mais de sufoco. Do Sport, gente. É que o Sport não tem um grande time, uma grande equipe. Como eu falei, os pontos no brasileiro diz muito sobre a equipe do Sport, mas eles foram melhores. Se a gente pega um time um pouquinho mais forte, um time, né, que chega mais, que chuta mais ao gol, a gente poderia ter tomado um empate. Se bobear, poderíamos ter tomado a virada. Então é só nisso que eu reclamo. Porque eu sei que se a gente pega um time mais forte, a gente pode tomar aí uma virada, um empate. Isso não é legal com o jogo ganho, né, nas mãos. Teve ali um lance que o Palmeiras poderia ter matado o jogo, que foi com o Willian, que teve uma oportunidade,
chutou em cima do cara, ele poderia, ele tava com a bola dominada, ele poderia muito bem ter dado um corte e ter chutado, e no finalzinho com o Danilo, né, que fez um chutaço e o jogador, inclusive, do Sport tirou ali em cima da linha, mas o Palmeiras tomou um sufocozinho sim do Sport, mas vencemos, gente. 3 pontos, importantíssimo fora de casa, gente. É assim que se leva um campeonato brasileiro. Vamos torcer agora por um empate, porque eu não vou torcer pro São Paulo ganhar, que eu quero mais é que o São Paulo se lasque lá embaixo e caia, né? Então vamos torcer por um empate, até porque, com todo o respeito ao Bragantino, eu acho muito difícil eles se manterem lá em cima, mesmo que o Palmeiras não seja campeão, não sei quem vai ser o campeão, acho muito difícil eles se manterem lá em cima, o tanto de rodadas que tem, né? É um campeonato brasileiro. Pode acontecer uma zebra? Pode, mas como eu falei, eu acho difícil. Então, assim, gente, por hoje é isso. Quero saber sua opinião. Deixa aqui nos comentários, que é muito importante. Vejo vocês durante a semana com mais informações do Palmeiras. Se você não tá satisfeito com o meu pós-jogo, deixa o seu aqui, deixa o seu comentário, não tem problema. Né? Eu não sou a dona da razão, não sou perfeita. Aqui é apenas uma opinião e o que eu vi, o que eu achei do Palmeiras hoje. Tamo junto, família. Muito bem, tomara que a gente possa deitar a cabeça no travesseiro hoje, líderes, né? Que o Bragantino não vença. Tamo junto, família, um beijo, um abraço, até mais e avante, Palestra!